Gravando aí? Tá contando? Cinco. Tá contando os números? Cinco. Pessoal, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Não precisa ficar Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Viva o Vinícius! Viva! Viva! Calma aí, filho, calma aí que tem mais. Pera aí, não.